Na reabertura dos trabalhos legislativos, um dos principais assuntos debatidos pelos vereadores na Câmara Municipal foi a onda de violência em Goiânia. Oposição e situação deixaram de lado as diferenças para cobrar em conjunto providências urgentes em relação à segurança pública da capital e em especial ao caso do assassinato de mulheres. Uma moção de repúdio, de iniciativa da vereadora doutora Cristina, recebeu a assinatura de todos os vereadores presentes. Uma violência desmedida, gerando uma insegurança para toda a sociedade, e nós precisamos tomar uma atitude e acompanhar essas investigações e o trabalho que está sendo desenvolvido pela Secretaria de Segurança Pública, solicitando a intensificação das investigações e pedindo uma audiência especial com o secretário de Segurança Pública, doutor Joaquim Mesquita, para que todos os vereadores possam se manifestar, em especial a nossa Comissão de Direitos Humanos.